O Papa Francisco lembra-nos que Cristo, nossa esperança, renova todas as coisas. O Catholico Pio é o meio de sustento dos 50 ministérios que levam o dom de esperança a milhares de pessoas na Arquidiócese de Boston. O seu donativo para o Pio ajuda a consolidar as nossas paróquias, fortalecer as nossas famílias e educar os jovens na fé e apoiar a missão da Igreja. A família que agora vai conhecer é apenas mais um exemplo de como a fé é vivida nestes dinâmicos ministérios. O serviço que presta na Igreja e o empenho com que o fazem são inspiradoras. Gostaria agora de partilhar consigo a história de Anne Riley e a sua família. Quando eu venho para a igreja, eu sinto-me muito feliz. É parte da minha vida. O meu marido, filhos e até os meus netos foram batizados aqui. O meu marido já não está muito ativo por motivo de saúde. Mas ele era um ministro extraordinário da comunhão. Ele sempre tentou fazer o que pedia para a igreja. Ele gostava muito de levar a comunhão aos lares da terceira idade e casas privadas. A comunhão era muito importante, por isso ele queria partilhá-la com todos. A paróquia tem sido um elemento muito importante na ajuda e no crescimento da nossa família. Por isso, a razão que eles cresceram participando em tudo o que a paróquia oferece. Hoje cresceram e estão envolvidos nas paróquias em que vivem. A Meg e a Kathy pertencem à paróquia de St. John em Upington. Ambas são professoras de catequese. Educação religiosa é muito importante, não só nos ensinamentos, mas para ajudar a todos a viver no mundo de hoje. Educação religiosa não só ajudou os meus filhos, mas a mim também. Eu estou aprendendo sempre. Eu penso que a Arquidiocese tem um papel importantíssimo no futuro e extensão da educação religiosa. A Arquidiocese tem feito um trabalho excepcional, quer no treino das professoras, quer no ensinamento das professoras às nossas crianças, quer em grupos de jovens através de serviços e projetos que a todos toca, fazendo toda a diferença nas suas vidas. O Tim estava envolvido no grupo de jovens aqui na paróquia de São Paulo. Ele veio para casa um dia, todo entusiasmado, e disse-me: "Sabes, eu quero ir para o Dia Mundial da Juventude." Ao ouvir ele falar assim, começamos a sentir que ele estava a aprofundar a sua fé e que mais queria praticar e viver uma fé com mais conhecimento. O Dia Mundial da Juventude foi uma experiência tão grande e poderosa para todos os jovens que tiveram a oportunidade de partilharem tanta alegria e felicidade. Todos juntos, é assim a Igreja, o corpo de Cristo. Ser um jovem de 17 anos, para mim, algumas vezes é uma preocupação muito grande, porque eu gosto de dar o exemplo e inspirar outras pessoas. Além de ser um jovem modelo na minha família, eu quero ser um modelo para todos, os que encontro na rua. Todas as minhas crianças cresceram e têm famílias exemplares. É por isso que pessoas como a Meg e o Jorge gostariam de ajudar os casais novos para conhecerem tudo o que a Igreja lhes pode oferecer. Nós temos dado cursos para casais nos últimos 10 anos e a Arquidiocese sempre nos deu as classes para isso e o seu apoio. Esses cursos para casados têm-nos ajudado a manter o nosso amor como marido e mulher, e até crescer, quer na preparação dos programas, quer na partilha de grupo.
Nas nossas relações uns com os outros, aprendemos muito. Transformação na relação e no amor tem sido uma grande evolução na nossa fé e nas nossas decisões. A tua fé é a fundição ou o alicerce onde tudo assenta. Sem uma fé sólida e forte, nada podemos fazer. Com fé, aprendemos a comunicar diferentes qualificações para diferentes ramos de atividade. Mas para tudo isso, a base é a fé. Eu tenho esperança que as minhas crianças recebam o que eu recebi, os mesmos ensinamentos de relação na comunidade. Eu tenho esperança o que nós podemos fazer como comunidade, como igreja, providenciar um futuro bom e realmente cheio de vida na nossa igreja de hoje. Acabou de ver como os ministérios apoiados pelo Catholic Appeal ajudam pessoas de todas as cidades a conhecer e amar a Jesus. O boletim de hoje contém muitas informações sobre as muitas maneiras que podem fazer uma diferença na vida da igreja. Por favor, leve uma cópia para casa para pensar através de sua oração como podem participar. No próximo fim de semana, vou convidá-lo a se comprometer com o apelo. Não podemos fazer este trabalho sozinhos e todos os donativos contam. Obrigado e que Deus vos abençoe pelas vossas boas obras.